rolling dough with a good grind. And I run at home with a big time. That's a relay race with a bouquet. They say, can you go marry mine? Salve, rapaziada, beleza? Aqui fala o Marcos, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Tamo aí com mais um vídeo, dessa vez tô aqui no Proton Boost Simulator. E hoje, aí, nosso primeiro vídeo com o mais esperado aí, suporte a mod. Hoje estamos aqui nesse Caio Milênio, muito top, o primeiro mod aí pro Proton Boost. Eu vou estar mostrando um pouco ele aqui pra vocês. Deixa eu dar um 360 aqui, ó. O busão tá top demais. Ele tá com a skin aqui da... Tá escrito aqui atrás. Expresso Maringá. Tá top demais o busão. E vamos dar um rolê com ele aqui. Pra gente ver como que tá o busão. Deixa eu abrir aqui pros passageiros entrar. Opa, tudo bom? E aí, cara? Vamos dar uma passeada no busão aqui. Espera a galera entrar. E ficar dando 360. E olha como é que tá o painel do busão, ó. Não tô conseguindo abaixar mais, velho. Olha o painel do busão, ó. Daqui a pouco a gente vai sentar ali pra iniciar a linha. Aí eu mostro mais. Tá aqui a cobradora. Passar aqui na roleta. E olha como é que tá o busão, velho. Top demais, hein. Virar aqui. Então tá aí. Esse é o primeiro mod aí pro Proton Boost Simulator. O link vai estar na descrição pra você baixar a atualização e baixar o mod também, beleza? Eu já vou entrar no busão aqui pra gente iniciar a linha, fazer uma linha de 10 minutos aqui. Deixa eu ajeitar o banco. Cadê? Esqueci onde é. Até aqui mesmo. É, cadê? Cima. Mais e um pouco para trás. Beleza, deixa eu desligar essa seta aqui que já tá incomodando já. Então vamos ligar o busão. Olha o som do bruto aí. Busão Scania. Então, como é mod, os mod pode ter esses, o símbolo original, né, da empresa, que não dá problema pro criador do jogo. Então os ônibus agora vai ter os símbolos originais aqui da carroceria, né? Então vamos. Vamos que vamos. Eu nem andei com ônibus, nem vi se ele tem manual. Eu tenho uma leve impressão que essa parte que a gente inicia na contramão, mas beleza. Então é a primeira vez que eu tô dirigindo aqui. Acabei de baixar o mod e atualização. Tem ninguém no ponto, vambora. E aí, comenta aí o que vocês acharam aí dessa nova atualização. Lembrando que tá em beta, né? Então pode ocorrer alguns bugs. Eu tive um pouco de dificuldade para jogar aqui, que tava dando um bug na textura. Tá ficando tela preta. Mas eu já resolvi aqui já. A cidade tá vazia, mano. Hoje também é um domingo. A cidade normalmente fica vazia dia de domingo. E tem essa mensagem ali do lado também, do lado esquerdo. Sujeito a alteração. Aí tá lá o e-mail pra reportar o bug. Que é o... Deixa eu ver se eu consigo ler aqui. E aí, cara? bugs@viamap.com. Se você tiver um bug aí, manda lá pra esse e-mail. Ih, tinha gente pra descer. Que ele vai estar ciente. Esse busão que é bem, bem longo, né? Nossa, até deixei morrer já. Pera aí, vou ter que puxar o freio de mão. A seta não desliga sozinha, né? Aí eu esqueço. Então agora a gente vai ter muita
Como é que fala? Muita variedade de ônibus aí no Proton Bus. E além disso, também agora a equipe lá pode estar focada em outras coisas no desenvolvimento do jogo, né? Que a galera fica cobrando ônibus, ônibus. Então agora vai ter ônibus de sobra aí. Com esse suporte à mod. Vamos que vamos, no próximo ponto ali eu vou estar andando um pouco com a câmera do lado de fora para mostrar pra vocês. Busão. Mano, esse painel da Scania ficou bonito demais, hein? Eu não sei se quem modelou esse ônibus foi o Marcos Elias mesmo. Mas tô top demais, mano. Parabéns aí quem Cara, você modelou. comprou essa carteira? Como pode trabalhar como motorista? Só vamos. Os passageiros já começaram a reclamar aí. Foi mal, cara. Eu tô empolgado aqui com o ônibus novo. Que top, velho. Comenta aí. O que vocês acharam aí da atualização? Qual ônibus aí que vocês mais esperam aí para ter mod? Só vamos. Até a hora que eu baixei essa atualização não tinha para Android. Na verdade só tinha para Windows, né? Android, Mac, Linux. Quando eu baixei não tinha. Mas eu vou deixar o link na descrição aí. Você que tem o Windows já pode ir lá baixar. Você que tem as outras plataformas aí. Ah, tem um ponto aqui. Você comprou Ih, sua agora carteira da complicou. Vixe Agora deu ruim. Será que eles vão vir aqui, velho? Vou parar aqui. Obrigado, motorista. Falou, Tchau. tia. Aproveitar e dar uma saída no ônibus aqui pra mostrar mais por fora. Aí, ó. O painelzão dele aí. Deixa eu ver se os passageiros tá vindo. Não tá vindo não. Vamos ter que dar uma ré aqui. E deixa eu entrar no busão logo que estamos travando o trânsito. Então vou ter que manobrar aqui. Fechar as portas. Que eu não posso deixar que esse passageiro para trás não, senão eles reclamam na empresa e dá BO pra mim. Deixa eu desligar a seta aqui. Ela não desliga sozinha. Acho que aqui eles já vêm já. Estão vindo, estão vindo. Então vamos andar aqui um pouco com a câmera do lado de fora. Beleza.
Vixe. Eu esqueço que tem que acelerar bastante. Aí não acostumei com ônibus grande, não. Bora voltar, câmera interna. O trânsito hoje está tranquilo, domingo aí. Então tá bem tranquilo. Se fosse no MSI, os passageiros tinham reclamado aqui, ó. Top demais, velho. Curti demais, hein? Agora vai ter até mod de ônibus rodoviário, mod de carro, mod de van, e vai ter uma variedade pra galera jogar agora. Só um ônibus articulado que ainda não tá. Peguei desligar a seta. Só ônibus articulado ainda que não tá dando pra fazer mod ainda. Pelo menos até quando eu gravei esse vídeo.
Calma, fi. Posso nem acelerar um pouco o ônibus de novo, mano? Tô estranhando o motor. Chegando aqui, eu acho que a gente vai na BR e volta, né? É isso mesmo. Sai da cidade, faz uma rota ali na BR e volta para a mesma cidade, ali circular. Devagar, obras na pista. A gente sobe por lá, ó. Já tem uns ônibus fazendo a linha já indo. Fazendo a nossa rota, eu acho. Ei, tiozão, o sinal tá vermelho, hein? Caraca, o maluco passou o sinal vermelho mesmo. Tá dando uma queda no FPS. Eu não sei onde que acende nesse ônibus aqui que tem gente querendo descer, velho. Fica com Deus aí, motorista. Falou, cara. Eu não vi ainda, não reparei onde que acende mostrando que tem gente querendo descer. Uma parte do busão lá pro outro lado, na outra faixa. É aqui, ó. Ponto final tá cheio, hein? Nossa, é aqui. A galera já tá esperando aí, ó. Opa! E chegamos! Então tá, rapaziada, deixa eu abrir aqui pra mim descer. E só que os passageiros vão entrar. Tá, isso aí, rapaziada. Vídeozão aí com o ônibus novo aí. Com mod novo, né? Que agora com o sistema de mod aí vai ter bastante ônibus aí, creio eu. Beleza? Então comentem aí o que, que vocês acharam aí dessa atualização. Qual mod que vocês esperam mais no jogo aí. Tranquilo? Tá, isso aí. Deixa eu virar aqui. Tá, isso aí. Curtiu o vídeo, fortalece com likes, ajuda na divulgação. Quem é novo por aqui, seja muito bem-vindo. Espero que curta os vídeos. Eu vou ficando por aqui, até o próximo vídeo. Valeu, falou, é nóis. Fui.